galera da React Conf. Esse é o Descomplicando Relay, para quem já conhece, e Apresentando Relay, para quem não conhece. Descomplicando Convenções Honrosas ao amigo Jefferson da Linux Tips e Relay é, Convenção Honrosa ao Sibelius, que me ajudou bastante na escolha desse tema. Valeu, galera! Eu sou Fabi Rodrigues, sou mobile front-end na Zé Delivery, e você me encontra nas redes como frontfabi, e com dois is no Twitter. Então, vamos lá. O que, que é esse tal de relay, gente? A é. gente ouve muito falar em GraphQL, a gente ouve bastante falar em Apollo, principalmente para a gente de front na parte do client, é, mas a gente vai descobrir que a gente tem é, o, rel o relay também como opção na hora da gente consumir dados de forma declarativa. Então, bora lá. O Relay é um framework escrito pelo time do Facebook que ele busca gerenciar dados de forma declarativa buscando do, do GraphQL. E para que serve o Relay? Ele serve para facilitar a forma como a gente lida com requisição. Ele tem algumas coisas extras, como tratativa de erro, é, ele, ele faz uma, uma otimização da forma como você. É, escreve as suas queries, isso tudo em tempo de execução. E por mais que você tente, e olha que eu tentei bastante, falharam algumas vezes, mas assim, o relay, ele não permite que eu fale, ele não permite que você fale. É, ele, ele te mostra as mensagens de erro assim, quando realmente não é possível, quando você fez algo que ele realmente não vai conseguir, olha, isso aqui é um erro. É, meu padrão é esse: você está escrevendo de outro jeito e eu não tenho que fazer erro. Mas, fora isso, ele vai otimizar ele vai é, te, te indicando ali o, o caminho das pedras para você fazer da melhor forma possível, da forma mais otimizada e escalável possível. O Relay ele tem como base é, três, três recursos fundamentais. Um, dele é, um deles é o Relay Compiler. Que ele analisa todo e qualquer GraphQL que tenha na sua aplicação. Né? Ele, faz, ele faz isso através de um wrapper, tipo um, um provider, que ele vai analisar, vai envelopar ali a sua aplicação e vai analisar todo e qualquer tipo de GraphQL que você tem ali e ele vai transformar, vai otimizar, vai fazer todos os ajustes possíveis para que a sua query rode da melhor forma possível em tempo de execução. Ele tem o Relay Runtime. Run que coloca os dados em cache, salve aí para a galera do Javinha. É, ele tem um, um Garbage Collector que ele gerencia de forma automática, isso é muito legal, basta você ir lá no, nas suas configurações de ambiente do, do Relay e configurar isso. E, e ele vai otimizar as operações de leitura escrita. E ele tem o, Re o React Relay a galera aí do Angular e do Vue não precisa ficar preocupada porque tem também é, o, o, o cliente do, do Relay para Angular e Vue mas como a gente está aqui falando de React eu foquei no React mesmo tem o React Relay aí pra, que é o cliente para integração Vim promover guerra de framework? Não, galera, não vim promover guerra de framework. É, a galera que consome GraphQL tá mega acostumada a consumir com Apollo. Eu também gosto muito do Apollo, mas eu, eu achei o Relay em algumas coisas mais simples e mais otimizado. Assim, dá para ter os dois. O Apollo, ele é mega robusto, né? É a mesma coisa aí da, da guerra de frameworks, React, Vue e Angular. Para mim, é, cada um tem a sua aplicação ali, não tem um melhor do que o outro. Tem aplicabilidade, né? E, no caso do Relay e do Apollo, é a mesma coisa. Você pode ter o Apollo Server trabalhando do lado do servidor, você pode ter... O, o React Relay trabalhando do lado cliente e os dois podem conviver tranquilamente. Não, não tem guerra de framework mesmo, assim. Já usei os dois dessa forma que eu falei: é, o, o Apollo no, no o Apollo server e o React, e o React Relay no, do lado cliente, sem problema nenhum. Gosto dos dois, não tem uma coisa. Em, em algumas coisas, um se sobressai, outras coisas, outro, mas o lance aqui é otimizar nossas queries e fazer escalar. É, tanto que na documentação do Relay, ele fala que ele é o framework que escala junto com você, é verdade. Então, o Apollo, como eu estava falando, ele é uma, um ecossistema completo com várias soluções. Né? Ele tem um universo de ferramentas para você trabalhar com o GraphQL, tanto para você gerenciar várias APIs em GraphQL, tem o, o Apollo Studio, tem várias outras ferramentas que você consegue é, usar o, o Apollo, tanto do lado do servidor, quanto do lado do cliente. Você pode escolher usar o Apollo dos dois lados, você pode escolher usar o Apollo do lado do servidor, o Relay do, do lado do cliente. Eu estou gostando bastante da experiência que eu estou tendo com o Relay, é, foi meio complicado para mim no começo fazer esse fazer essa virada de chave, né? Mas depois que está configurada é tudo, só alegria, bem bem de boa mesmo. E o consigo consigo gostar dos dois, tem sem problema nenhum. E o Apollo segue sendo aí o, o queridinho da galera na hora de configurar aí o seu o seu cliente para para GraphQL. Como é que a gente faz para instalar, né? A gente precisa é, instalar as dependências do, do Relay, o próprio Relay, o React Relay, Relay Runtime, GraphQL, e Relay Hooks, caso você precise, caso você queira chamar o Hook para a chamada de, da, da sua query, mas isso aí também é, tem outras formas de chamar. É, e o Babel Plugin Relay, Caso você esteja utilizando o Create React App, o Rinay Compiler, eu tive que instalar ele é, de forma separada. Né? Tem, tem alguns materiais aí da galera que também teve esse mesmo problema, porque ele deu um probleminha lá na hora de adicionar junto com, com os outros e eu preferi separar. Então, adicionei separado. Cada um deles a gente vai chamando em determinado momento da, da aplicação que a gente está ali configurando, e eu consegui ali instalar o Relay Compiler de forma separada, como dependência de desenvolvimento. Então vamos lá. Eu vou mostrar para vocês o código e como está rodando, o que foi que, que eu inventei aí de moda com o Relay junto com o React. Bora lá. Bom, pessoal, essa é a minha aplicação, você pode encontrar no meu GitHub, github.com frontfabi. É, vai estar tá lá como poker relay. E a primeira coisa que eu fiz aqui foi abrir aqui o nosso package.json e colocar esse scriptzinho maroto aqui para a gente poder rodar o Relay Compiler. Então, a gente vai rodar o Relay Compiler, é, ele vai pegar todos os dados aqui. De tipo do meu esquema GraphQL, e vai verificar, vai fazer todas as otimizações necessárias e vai dizer para você se está ok, se não está. É, se você rodar isso de novo e não tiver feito alteração nenhuma, ele vai dizer que não teve alteração, então ele não subscreveu nada. Então vamos lá. É, após colocar esse scriptzinho aqui, eu criei aqui. Essa pastinha data. Com todos os tipos. A respeito da minha query. Eu só tenho uma query nessa aplicação que é para trazer a lista de pokémons para mim. Então, eu fiz aqui todos os tipos. Isso aqui é bem o mesmo, beleza? Até aqui não tem nada de novo a respeito do, do relay não é só tipagem de, de de GraphQL mesmo que criado aqui o meu esquema que vai ser tipo um entry point da, do, do meu do meu script aqui do relay eu vou criar a minha pastinha services. Eu não vou vir nessa modules aqui ainda, não. E crio aqui o meu ambiente onde vai rodar onde vão rodar as queries do relay. Então, aqui eu usei algo muito simples. É, eu criei aqui um, um uma função Eu criei aqui uma função chamada fetch query que ela vai receber o operation que vai ser a sua query GraphQL quando você chamar isso aqui é, o wrapper vai juntar tudo isso vai colocar a sua a sua query aqui e vai chamar sua, as suas variables aqui caso você tenha Se senão vai vazio mesmo e eu chamei aqui um fetch Fet normal do, do JavaScript, passando o meu endpoint, depois eu posso colocar também o endpoint para você, a documentação desse endpoint, dessa API. Todo o método GraphQL é Post, então só coloquei aqui mesmo para documentar aqui no Fet, coloquei o header, o body com a query e as variables e está pronto o meu. A minha chamada aqui para a API do, do GraphQL. E para setar o ambiente, eu estou exportando como default aqui uma nova uma nova instância do meu. E para exportar aqui, vamos de novo. Beleza, pessoal? Essa aqui é a aplicação, então. Você pode encontrar ela lá no meu GitHub, github.com.br, frontfabi. É o Poker Relay. Ela vai estar lá disponível para você dar uma vasculhada lá no código. Beleza? Vou rodar aqui para você ver o que, que foi que eu aprontei. Yarn Start, normalzinho. Você pode criar até com Create react App mesmo. E eu criei aqui uma Pokédex, criei uma Pokédex. E tá trazendo inicialmente... Tá trazendo inicialmente 12 pokémons. Deu uma recarregada aqui. Questão de cache Quando eu clico aqui no carregar mais pokémon, ele vai me trazer mais seis pokémons. Vou clicar aqui, vai me trazer mais seis e por aí vai. Beleza? Então... Bem simplesinha, foi isso aqui que eu fiz, e mega otimizado aqui do relay. Vamos dar uma olhada. Bom, o que, que eu criei no código? É, logo de início, abrir a aplicação, seja com Create App ou criei tudo na unha e tudo, eu venho aqui na minha pasta Source e crio uma pasta chamada Modules. Essa pasta chamada modules, ela vai conter todas as minhas queries, todas as minhas mutations. É importante ressaltar que to todas as queries que você vai criar nessa pasta, elas devem ter o nome da sua query mais o sufixo query. Senão, dá ruim lá no relay, ele não entende. Então, quando você for criar uma query, você tem que ter o prefixo query. Quando você for criar uma mutation, prefixo mutation. Aqui eu só criei uma query mesmo, bem simplona, trazendo aqui os dados do da API do Pokémon, ok? O próprio Relay quando você roda o compiler lá, lá no no seu, no seu terminal. Ele vai gerar aqui essa pasta com várias otimizações do seu código. Né? Se ele fez alguma alteração, tem alguns comentários aqui, ou não, quando você roda, ele vai criar isso aqui. Ele cria esse arquivo. Cria quantos arquivos associados aos arquivos que você criar aqui, ele vai criar um arquivo relacionado e, e associado. Caso você tenha rodado o script do Relay de primeira. Beleza, otimizou, fez transformação, mexeu daqui, mexeu dali. Quando você rodar o script de novo, se você não fez alteração nenhuma, ele vai dizer: Olha, tenho nada para alterar, não vou mexer. Então, o relay é otimizado nesse ponto. A gente vai ver isso daqui a pouco. Beleza. Aí, essa aqui, essa generated, não precisa se preocupar se você excluir aqui, ó, vou excluir. Para a gente criar ela daqui a pouco. Esse foi o único arquivinho que eu que eu criei. Beleza? Aí, tendo criado essa query aqui em modules, eu venho aqui, eu crio essa pastinha aqui, data, e dentro dessa pasta eu crio um arquivo chamado schema.graphql. Eu tenho a extensãozinha do GraphQL, por isso que. Mostra aqui para mim tudo coloridinho. Eu tenho a extensãozinha instalada aqui no meu VS Code. Então vamos lá. O que, que é isso aqui? Isso aqui é para você tipar todo, todos os retornos, todas as suas queries, todas as suas mutations. Você precisa tipar e especificar cada coisinha aqui no esquema GraphQL. Você precisa criar os seus esquemas aqui para que o GraphQL entenda o que, é que ele tem que te retornar, o que, é que ele precisa esperar de você, para que não haja nenhuma surpresa e não, não dê erro no meio do caminho. Então, tudo isso aqui é para evitar erro mesmo, tá? Beleza. Isso aqui vai servir como um entry point toda vez que você executar o seu, o seu Relay Compiler. Beleza. Feito isso, a gente vem aqui... No package JSON e adiciona esse script maroto aqui. A gente adiciona o script relay, chama o relay compiler e passa para ele aqui, aonde que ele tem que ficar de olho, ele tem que ficar de olho aqui nessa pasta source e qual esquema que ele precisa para validar, que é o nosso src/barra /data/esquema.graphql. Beleza? Feito isso, eu posso rodar o meu script aqui tranquilamente. Se eu rodar yarn relay. Ótimo, criou aqui, ó. Aqui ele já criou aquela pastinha generated de lá que eu te falei. Não teve arquivos não modificados, então ele vai trazer aqui como zero. E tem um tempinho aqui de execução. Se você abrir agora aqui a sua pasta modules, ele vai ter aqui a pastinha generated criada automaticamente pelo gráfico. Beleza? A partir disso aqui, meu ambiente relay já está totalmente configurado. Eu criei aqui a services. uma função chamando um fetch, o fetch do, do JavaScript mesmo. Passei aqui a API, method post, porque é sempre post no no GraphQL, headers e o body, contendo a query que você precisa executar e as variáveis que você vai passar para elas, retornando JSON. E aqui eu estou criando uma nova instância do, do ambiente com o Network Store, para eu conseguir é, tanto persistir os dados, quanto verificar se não teve nada alterado. Enfim, é a partir daqui que ele faz isso. Ok? A partir daqui, configuradinho, eu posso ser livre para fazer as minhas queries na minha aplicação. Eu só criei aqui uma, uma query, uma chamada aqui na, nesse arquivinho app. Eu estou usando o anti Design aqui para criar a interface. O que, é que eu fiz aqui? Para eu trazer mais e mais quantidade de Pokémons, eu estou iterando sobre a quantidade. Então, eu tenho 12 inicialmente. Aí, quando eu renderizar esse, esse componente, ele já vai trazer, ele já vai executar a query aqui no, no Query Render. Baseado nesse ambiente. Aqui está a minha query. E todas as variables aqui eu posso ter número undefined de, de eu posso ter um número infinito aqui de, de variables, é claro, né? Que isso tudo vai alterar o seu tempo de compilação aqui. Mas eu posso ter quantas variables eu declarar. De acordo com o que você declarar aqui, você pode colocar aqui tranquilamente. Todas essas variables você pode fazer é, uso de use state, use effects, para poder manipular um, os valores que você vai passar nas suas variables. Aí, aqui nesse, nessa própria render é que você pode colocar tanto o seu caso de erro quanto o seu caso de sucesso. Eu só coloquei o sucesso aqui para a gente ver a Pokédex renderizada aqui na nossa aplicação. Ok? Então, eu chamei aqui o query renderer, que é tipo um provider que vai, que vai envelopar que vai tratar é, o, o environment. Que vai executar a query e que vai passar para ela as variables que eu setar aqui. Beleza? A própria render, onde eu vou fazer o, a mágica ser mostrada para o meu usuário. Aqui está o botãozinho carregar mais Pokémon. Quando eu clicar, eu vou setar a quantidade que eu já tinha mais seis Pokémons, mais seis Pokémons. Ok? Aqui está listando, fiz aqui o um mapzinho Maroto. Eu estou trazendo aqui, ó, normalmente, como um objeto mesmo. Ele vai vir como objeto JSON e eu posso tratar esse dado aqui, ok? Aqui não tem muito mistério, não. Você não vai usar nada. Você tem outras formas de renderizar isso também. Eu quis usar o query render porque eu achei mais simples. Tá bom? E o que, que a gente vai fazer agora? Eu vou dar uma olhada lá no meu, no meu type, no meu esquema de Pokémon, porque eu estou trazendo atualmente só o nome dele, o número e a imagem. Mas eu posso mudar de ideia. Ah, agora eu preciso trazer os tipos eu quero trazer os tipos do, do Pokémon que eu tô que eu da lista de Pokémon que eu tô trazendo então eu venho aqui no modules onde tá a minha query e coloco aqui o types beleza eu vou rodar o yarn relay, e ele deu uma atualizado no meu arquivo. Se eu vier aqui, ele já vai constar com o types. Aqui é, é, são todas, todos os parâmetros que ele manda. Aqui está minha query tudo que eu preciso trazer. Beleza. Aqui ele deu que eu atualizei esse arquivo, que ele atualizou para mim, né, no caso. Então, o que, que acontece se eu rodar e não tiver alteração nenhuma no arquivo? Ele vai rodar mais rápido ainda e vai dizer: olha, eu achei um arquivo aqui, mas ele não foi alterado. Segue o baile. Então é isso, pessoal. Eu fico por aqui. Qualquer coisa chama nós. Meus arrobas estão aí, ok? Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Valeu!